Hoje eu vou mostrar para vocês aqui como são as características e os detalhes dessa guitarra aqui, um pouquinho da história dela. Então fica no vídeo aí que hoje nós vamos falar um pouquinho sobre essa Kramer Striker 424 aqui, super extrato. Fala galera, muito bem-vindos ao canal Improvisual. Peço para você chegar já se inscrevendo aí no canal, já deixando aí o like nesse vídeo, é sempre muito importante. Já chega dando like, que eu sei que você vai gostar do conteúdo aqui hoje. E sempre deixe um comentário, porque geralmente eu interajo com os comentários de vocês, eu faço vídeos respondendo os comentários todos aqui do canal. Já tem dois vídeos aí que você pode resgatar lá, assistir os comentários antigos da galera. Muita pergunta legal. E com resposta também adequadamente legal também. Então já chega deixa no comentário porque seu comentário pode entrar num desses vídeos. E é isso aí. De todas as guitarras que eu tenho essa guitarra aqui esse instrumento aqui é o que tem uma história mais longeva comigo. E aí de repente você se pergunta como assim a história mais longeva contigo se essa guitarra é uma guitarra que a gente nunca viu você usar por aí em lugar nenhum raramente você usou mesmo a galera que tocou contigo raramente te viu Tocar, ensaiar com essa guitarra E você nunca se apresentou com ela Porque essa guitarra é a que tem mais história contigo A história mais longeva Eu comecei a tocar em 99 né? Comecei a aprender a tocar violão E etc Acho que no ano de 98 ou 97 Eu não vou saber agora precisar Uns amigos meus lá de Madureira Onde, onde cresci, né? onde, onde basicamente me criei E vivi até 2013 é, Meus amigos da, da rua onde eu vivia Começaram a, a ter esse gosto a gente convivia numa galera que era majoritariamente. Majoritariamente não, mas os caras que andavam comigo eram majoritariamente roqueiros, né? Fãs de bandas de rock, embora gostassem de outras coisas também. Pintou uma, uma, uma oportunidade de um projeto cultural que aconteceu ali no Morro da Serrinha, que se chamava Tocando a Vida. E aí eu me recordo que meu primo começou a fazer aulas de cavaco nesse projeto, embora eu não tenha levado a sério. Vários desses meus amigos começaram a fazer aulas de violão nesse projeto. Foi algo que movimentou ali musicalmente a. A criançada ali, a juventude ali do Morro da Serrinha, e eu sinto falta de projetos como esse ainda é, nos ídolos de hoje. Eu sei que devem ter projetos, obviamente. Vai aparecer alguém aqui falando. Mas isso era algo corriqueiro. Eu me lembro que ali no Morro da Serrinha tinha esse projeto. Tinha um outro projeto que acontecia no Morro do Cajueiro, que é de frente ali pra serrinha. E, e, e esses projetos são bons para tirar, afastar a criançada, a juventude aí do crime, é muito importante de verdade mesmo. Eles começaram a tocar, nesse, a aprender a tocar nesse projeto, e eu tive a oportunidade de me inscrever nesse projeto aí. Eu ignorei, falei, ah, pelo amor de Deus, eu não quero saber tocar nada, não. Tem, não quero isso, não, nada a ver, tal, não sei o quê. aí, beleza, e os caras começaram a aprender a tocar, começaram a conseguir tocar. Começaram a se organizar, alguns deles, com uma outra galera de outro lugar para montar bandas, etc. E aquilo começou a ativar em mim a vontade de tocar. Beleza, então eu falar, pô, mas por que, que tu tá falando tudo isso? Porque depois, cara, foi muito difícil. Porque passou mais de um ano disso aí, eu resolvi começar a aprender a tocar. E aí, cara, não tinha mais projeto e eu não tinha como arranjar um violão. Aí um outro amigo tinha um violão que estava com o headstock quebrado, aqueles violões eram outro tonante, que era melhor que esse do projeto, mas era um tonante, né? Aí esses violões de, de corda de, de nylon, você sabe que ele, eles são, no headstock tem dois vazados, onde passa as tarraxas onde você encaixa as cordas, né? Estava quebrado ali, aí tipo, o headstock com as seis tarraxas e o violão eram duas coisas separadas, diferentes. Daí um amigo meu, o Fabinho, a quem eu sou muito grato, pregou com uns preguinhos bem pequenos aquilo dali, da forma mais rústica que você pode imaginar, mas que ficou bem preso e funcionou bastante. Ele botou todos os preguinhos que ele conseguiu e o violão começou a funcionar e ele teve paciência de me ajudar a afinar o violão toda vez que ele desafinava. E ele tinha, ele tinha feito aulas nesse projeto também. Eu, eu aprendi basicamente, assim, inicialmente, com esse violão que eu peguei num rolo com um outro parceiro, dando algum, eu dei uns 3, 4 CDs e troca ele me deu esse violão quebrado. Eu tava a ponto de desistir, achando que eu fiz um mau negócio. Eu lembro disso muito, e o Fabinho, não, cara, que é isso? Deixa esse violão comigo só. Dá ele, deixa ele comigo. Aí eu falei, tá, mano, leva lá. Que ele tava colado tipo com fita etc. Eu tentei passar cola, não adiantava super e tal. Não vai prender, né? E eu não tinha nenhuma maldade não de... sabia nada, zero, zero. Fabinho, me dá aqui, deixa foi lá, pegou, pregou. Aí, mano, olha aí. Ainda botou umas cordas lá que eu não sei como ele conseguiu. Acho que ele botou corda, eu tinha dado cordas para ele, eu já tava, sei lá. E isso é muito emblemático para mim, cara, porque eu, eu tenho um, um, uma questão familiar que é a seguinte. É, o meu avô foi, foi uma, uma figura muito importante porque ele era um, foi um dos fundadores do Império Serrano Mano Desto da Viola, o nome dele. E ele tocava, obviamente, ele era um cara que tocava instrumento e tal. E compunha um dos maiores compositores aí do samba do Rio de Janeiro. Aí eles Regina gravou um samba dele. Enfim, ele foi campeão com o samba do Império várias vezes. Fez uma longa parceria com Silas De Oliveira, que também é um dos grandes compositores do Império Serrano. E sem ser eu, ninguém da minha família sabe tocar. E veja, você tem um, vem de uma família que tem um, um compositor, sambista, que instrumentista reconhecidamente Talentoso, que, que tinha um talento que era reconhecido entre várias pessoas, eu acho que uma família dessa deveria incentivar mais a pessoa a saber tocar e etc. E aí, nunca houve um incentivo, assim, sabe? para conseguir o primeiro violão, consegui no rolo e o Fabinho pregou para mim. Pra eu conseguir minha primeira guitarra, eu fiz um rolo de um outro violão que eu consegui, tipo assim, juntando dinheiro e etc. Comprei o um segundo violão e aí fiz um rolo dele numa guitarra tonante também. Inclusive, eu vou tentar resgatar essa guitarra tonante para trazer aqui para vocês em algum vídeo. É, eu vendi ela para um amigo que ainda tem essa guitarra aí, do jeito que eu personalizei ela ainda tá. Eu pintei a guitarra toda de preto, botei uma ponte de Les Paul. Para conseguir a primeira guitarra decente que eu tive, eu precisei já começar a trabalhar. Então, nunca foi uma parada que foi incentivada por pai e mãe, etc. Embora eu saiba que meu pai gostava, de fazer gosto que eu tocasse, mas eu, nem meu pai nem minha mãe nunca foram ver eu tocar, etc. E aí, cara, em 99. Eu comecei a tocar desse jeito aí, difícil, com essa dificuldade toda que eu tô relatando para vocês aqui. Aí, tranquilo. Eu, inicialmente, me tornei baixista. E a primeira, a primeira banda que eu toquei, eu era baixista. Aí, uma galera me chamou para tocar numa segunda banda que já tinha um baixista muito bom, que era o Toyo. Que já até comentou aqui no canal algumas vezes. Inclusive, eu tô devendo uma visita a ele. Adoro o Toio, Acho ele um cara sensacional. Uma figura ímpar, assim. E aí, quando eu fui tocar na banda que o Toio tocava, eu tocava guitarra e eu não tinha guitarra. Então o Fabinho me emprestava a guitarra dele, depois o Toyo arranjou uma guitarra com um vizinho deles lá. O Fabinho me emprestava a pedaleira dele que era uma Zoom GFX 707. E é o... a complicação é que por não ser uma pedaleira minha, uma guitarra minha, não tinha muito como fazer interferência, Inter... como interferir muito. Muitas das vezes eu tinha que tocar e devolver o instrumento e a pedaleira. Em outros momentos eu tinha que eu não podia ficar tipo, criando timbre meu. Então eu tocava com o que tinha, eu ia lá Zapiava a pedaleira toda, esses dois timbres aqui funcionam para mim, pra clean e distorção. E era aquilo que eu usava, muito tempo, muito tempo eu não tinha um instrumento. Mesmo quando eu era baixista eu também não tinha, foi um amigo, um vizinho lá de Madureira lá da rua, Ademir, que arranjou um baixo emprestado. E aí, essa questão do instrumento sempre foi uma que... um lance para mim assim, importante, sabe? Durante muito tempo eu, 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 os caras dessa segunda banda aí que eu tocava já guitarra, me zoavam, sabe? Porque um deles tinha uma casa com os instrumentos todos e caixa, PA, etc. Uma casa no quintal dele, onde a gente ensaiava. Então ele ia para lá e ficava tocando o teclado dele. O Toyo tinha todo um equipamento, um aparato para poder tocar tranquilo. Ele já era mais velho também que a gente. Tranquilo, ele treinava, show. O baterista morava em frente a essa casa, então ele ia lá, tocava a bateria dele sem ninguém se incomodar, porque era um quintal de fundo assim. Só tinha mato atrás, não atrapalhava a vida de ninguém que fazia barulho. E o cantor era o cantor, ele pode cantar onde ele quiser com o fone no ouvido Mas eu não tinha guitarra, não tinha amplificador, não tinha nada Então eu era zoado porque toda vez que acabava uma música Eu ficava treinando as paradas que estavam na minha cabeça, etc Lique de coisa que eu tentava no violão e conseguia fazer e tal para ver como eu ficava na guitarra porque eu não tinha essa oportunidade Acabava o ensaio eu devolvia o instrumento e a pedaleira Aí é isso passou em 99 2000 2000. lá para 2003 assim dois, acho que 2002 eu comecei a trabalhar formalmente assim carteira assinada ter um dinheiro sempre um salário todo mês tal consegui comprar uma guitarra que foi aquela Tajima que na época era a guitarra que hoje o pessoal chama de Tajima das antigas mas a das antigas de verdade que não é essa tipo que tem a bandeirinha do Brasil que não sei que aquela de bico de papagaio que tem... Ih, Tajima das antigas não a Tajima quando alguém fala Tajima das antigas é aquela que tinha o big headstock da Fender tipo Fender anos 70 essa é a Tajima das antigas, que é a 635 TG 635, a clássica. Só que nessa época ela era a guitarra de linha da Tajima, era o melhor extrato que a Tajima podia fazer. E foi essa que eu comprei. Queria muito uma Tajima zero, mas não consegui comprar. Fiquei tocando com essa guitarra durante um tempo tipo aí, dois, três meses depois eu comprei um Meteor Atomic Drive 50. E tudo que eu tinha era esse Meteor com o drive dele o reverb dele de mola. E era um drive bom, bacana, não tô reclamando não. Um amplificador bem legal, assim o drive bonito, o drive legal e a gente, um parceiro meu vizinho tocava comigo, a gente dava carona até o estúdio, então eu levava o amplificador porque eu não tinha distorção, não tinha pedal e eu não ia, eu sempre tive isso na cabeça com o amplificador do estúdio é uma variável, meu som tá nesse meteoro, então eu ia com o meteoro pro estúdio e um footsuitezinho dele de ligar e desligar o, a distorção dele, o drive e aí chegou um momento que eu, eu, eu pensei preciso de uma guitarra com Floyd Rose e essa guitarra aqui, entra na minha vida aqui no, no ano de 2000 por que, que ela entra no ano de 2000? Porque ela era do meu primo de minhas, lá de São Paulo. É... E aí, eventualmente, naquela fase eu estava indo muito na casa dele, passava períodos em São Paulo, eu sou de lá, inclusive. E eu estava com a Tajima Extrato e adorava a Tajima. Ela não perde nada para essa guitarra aqui, são estilos diferentes. né? E ele com essa guitarra eu gostava. Então, e ele já não estava mais treinando muito. Ele tava, passou uma época fazendo aula, ele já tinha tido aula de piano antes, ele sabe bastante de música, mas não, não se tornou um bom instrumentista e na guitarra ele não treinava muito eu olhava essa guitarra achava ela legal e botei na mente que eu queria pegar uma guitarra na mesma pegada e aí em 2002 sei lá dois não é 2003 ou 2004 eu resolvi comprar uma guitarra o Floyd Rose e peguei essa guitarra aqui como objetivo perguntei ao meu primo se ele gostaria de me vendê-la na ocasião ele é dois anos mais novo que eu então se em 2003 por sei lá, 3, eu tinha 20 anos, por exemplo, 2004, vou botar que eu tava com 21, ele tava com 18, 19, ainda estudava, faz faculdade. E aí a minha tia, que tinha dado essa guitarra para ele, não deixou ele me vender. E aí, tudo bem. Fui na loja e comprei. Eu acho que nem era 2003, acho que isso era 2005. 2005. 2005, isso eu comprei. Eu fui na loja disposto a procurar essa guitarra aqui, mas eu não achei. E até porque ela é uma guitarra de 99, isso aqui não fica vendendo muito tempo. E aí, eu fui em busca de uma guitarra parecida com essa e acabei comprando uma Corte X6, que falei no outro vídeo, que foi a guitarra que eu fui em busca, que foi o mais parecido que eu achei com isso, que tinha aqui também o, o, o lance do, do Push Pull aqui, na época eu achava um negócio interessante. Só que naquela guitarra lá, você transformava os dois humbuckers em single e falava com single, single, single. Nessa guitarra aqui, quando você puxa o Push Pull, ele, ela vira humbucker, single, humbucker. Porque no, normalmente isso aqui é um. <laughs> É um quádruplo, um duplo e um quádruplo. É tipo como se você tivesse dois humbuckers aqui, um humbucker aqui, mais dois humbuckers aqui. Aí você desliga metade, um humbucker daqui, uma bobina daqui, um humbucker daqui, aí você fica HSH. E o som continua legal até. Naquela guitarra corte eu não gostava. Tanto que eu quase não usava esse esquema. E aí ela não deixou ele vender, não deixou ela me vender, e ficou. Passou, eu tive essa corte, depois comecei a fazer uma opção de rolo de instrumento e tal. E aí comecei a fazer vídeo no YouTube em 2012 para 2013, e em 13 ali aí nessa fase aí meu primo me falou pô cara agora tá tranquilo já até me mudei já estamos mais velho agora minha mãe não vai atrapalhar mais não posso te vender a guitarra tem ainda, ainda tem interesse eu falei pô tenho cara Ele, pô então beleza eu vou pesquisar e te falo o preço e aí passou o tempo eu já resumi a história muito tá ele ficou de pesquisar o preço para me passar um valor para me vender a guitarra e eu disse, eu tô esperando tranquilo tinha meus instrumentos tava fazendo meus rolos nessa época eu tinha uma Tajima J2 tunada tinha uma Les Paul chinesa com também tunadíssima muito boa tava cheio de guitarra legal então tava tranquilo tava bem tava feliz passou um ano ele não me falou 2012 na verdade aí em 2013 ele me falou a seguinte parada pô cara eu não, não vi o preço para você cara e assim não, também não estou precisando de dinheiro para fazer nada essa guitarra tá aqui parada para você vai ser mais útil Pô, seguinte. Nem vou te vender mais a guitarra, não. Vou te dar ela. Vai ficar para você porque você vai usar ela melhor. Mas aí você paga o frete. Tudo bem? Pode ser. Eu falei não, tudo bem. Ele, pô, então me passa teu endereço que eu vou calcular o frete, tipo, falo o valor. E aí você me faz, o, me transfere o dinheiro, faz uma transferência. E aí é tranquilo. Eu falei beleza. Passei meu endereço para ele. E ele não me, não calculou. Eu fiquei esperando também um tampão. Tranquilo, até esqueci disso. Só que aí, beleza. Aí, em 2014 teve a Expo Music no Expo Center Norte, eu iria para São Paulo pra Expo Music. E aí, mandei uma mensagem para ele falei, pô, mano, tu não me passou o valor até agora? Pô, seguinte, eu vou estar tá em São Paulo, indo pra São Paulo aí agora, no dia tal, pra Expo Music. Pô, se você puder ainda te, ainda quiser me dar a guitarra, eu posso passar na tua casa e pegar contigo. Aí a mensagem que ele me mandou, ele demora um pouco a responder? Pô, cara, eu tô no Chile, não tô em casa. Aí beleza, eu falei, putz, cara, que triste, tudo, tudo bem, tranquilo, depois eu pego contigo então, que não sei que tal, aí beleza, aí no dia seguinte ele, não, mas meu vizinho, a gente trabalha com a mesma parada, eu tenho a chave dele, ele tem a minha, então eu posso falar com ele, te passo o contato dele aí, você chama ele no WhatsApp e combina com ele, pô, aí tu vai lá, entra lá no meu apartamento, fica à vontade lá, tranquilo, pode dar uma descansada lá tal, não sei o que, e pega a guitarra, tá desmontada num sexto lá, que não sei o que... E é tranquilo, pô. marquei com o cara, combinei, fui até o apartamento dele, um maluco abriu, super gente boa também. Tomei uma água, peguei, usei o banheiro, catei a guitarra. O, o vizinho dele me descolou lá uma parafusadeira, eu parafusei o braço no corpo e as peças que estavam ali eu meio que prendi do jeito que deu, tipo a ponte, não tinha corda, mas eu prendi a ponte com as molas atrás do corpo da guitarra. Ele não tinha alavanca, tanto que essa alavanca que depois o meu parceiro Thiago Florencio me deu encaixa perfeitamente, inclui perfeitamente, de verdade sem folga. E eu trouxe a guitarra para casa. E essa guitarra é minha desde então, desde 2014. Esse instrumento tá na minha vida. Não é o mais longevo, talvez, dentre os que eu tive, que a galera viu no YouTube quando eu tava com outro canal. Mas na minha vida, de história na minha vida, essa guitarra aqui é a mais antiga, porque ela. ela, A história de. Eu tenho que querer comprar essa guitarra vem de 2001, 2002, sei lá. Ela é de 1999? Ele comprou, a minha tia comprou essa guitarra para ele provavelmente nessa fase aí, 99, etc. e Quase não usou a guitarra. Ela é disso aí. É... 2001, assim, eu vi essa guitarra lá na casa dele. Toquei com ela, achei ela legal, confortável. É um braço extremamente fino. Extremamente fino. Não dá para vocês perceberem pelo vídeo como esse braço é fino. É muito, muito fino. muito fino. isso aqui. Muito fino. Aqui. Muito fino. Olha isso aqui, Ó. É muito fino. E é muito confortável. As cordas são muito baixinhas assim, muito. É uma guitarra para cara virtuoso, absurdo, que toca metal e paradas muito pirotécnicas. E ela assim, é um baita de um instrumento de verdade mesmo, sem exagero nenhum. E aí falando um pouco das características Essa guitarra aqui. Como você pode ver aí, você tá vendo, obviamente entende. Tem 24 casas e 24 trastes, né? Mas esses trastes aqui me parecem menos jumbo do que os, as outras guitarras que eu tenho com traste jumbo. Os trastes da madeiruda ali, da estrato que tá ali embaixo, são maiores. Então, ou esse aqui é jumbo e aqueles lá são super jumbo, ou esse traste aqui é médio, e o traste das outras guitarras lá, de fato, é o jumbo. Mas é um, são trastes bem colocados e a guitarra é bem precisazinha, assim, sabe? Muito muito bacana. A entonação dessa guitarra eu acho muito, muito boa. Esse headstock banana aqui, da câmera. Eu não gosto dele quando ele é o banana tradicional virado para baixo, mas ele invertido é legal. Só que eu não sou muito fã de headstock invertido. Já fui, hoje não sou. Mas essa guitarra aqui podia ser mais, mais zoada. Ela podia ter marcação de dente do tubarão. Aí eu ia ficar triste, porque eu detesto aquilo. Essa guita aqui tem outro detalhe maneiro. Esse, esse sim, maneiro, né? Que eu acho legal. É essa coisa de você prender as chaves aqui. Que aí, quando ele me deu essa guitarra, ela não tava com essas duas chaves aí. Tava só com aquele, aquele negocinho de você parafusar as chaves atrás. Aí, quando ping, pingou duas chaves sobrando na minha mão, hoje eu tenho uma porrada aqui, sou, na minha frente que tem uma meia dúzia. Mas pingou duas chaves sobrando, eu prendi ali e não tiro elas dali nunca, deixo ali completinho. A ponte dela é aquela ponte estilo vintage, né? Que tem o nome da, da guitarra em cima, né? O nome da marca. Tá ali escrito Kramer. E é uma ponte que tem uma precisão incrível, assim, você afrocha. Tem flor de rosa que tu dá a alavancada e a guitarra dá uma. Uma vacarada aqui, ó, tudo solto. E tu toca na guitarra. Ó. Não perde a afinação, tá ligado? Assim, um baita instrumento. A captação... Aliás, vamos primeiro falar da elétrica, né? Volume, tone, chave. Sendo que aqui no, no tone você tem o push-pull. Que é a possibilidade que você tem de desligar um desses dois humbuckers aqui, que na verdade é um só, é um captador quádruplo. Você desliga metade dele, metade dele e metade desse. Aí ela vira humbucker single humbucker. No normal, isso aqui é quad humbucker, quad é? KHQ. Aí ela vira HSH. Quanto mais bobinas você tem numa captação de guitarra? E aí, quem for muito entendido, pode me corrigir nos comentários, mas quanto mais bobinas você tem numa captação de guitarra, mais agudo você perde. Você vai ficando com um som mais fechado, sabe? Tu ganha talvez em potência, na captação e etc. Mas você vai ficando com um som mais. Uma guitarra com single tem um timbre mais abertão, mais brilhoso. Um humbucker, você consegue por meio da construção desse humbucker ter ainda um som brilhoso, mas menos do que o single e matar o ruído. Essa guitarra aqui, ó, quando eu abro o volume e vocês viram que o som dela está cheio de ganho, estou tentando emular ali um som de Ed Van Halen, ó, eu abri o volume todo. Com todo o cuidado eu vou tentar com as o delay soltar o som na a corda da guitarra. Não tem ruído, ó. E ela tá ligada. Você não tem muito ruído, não tem rame. Tá ligado? É uma captação que realmente... Ó. Quando você puxa o push Pull aqui. Aí ela vira o famoso é, HSH e. Ainda, ainda com um timbre maneiro. Quando taca no do meio. Já não sei se ela desliga a bobina do do meio. Já tô, já, agora já fico na dúvida. Porque ele continua silencioso. Então se ele tivesse, tivesse, tivesse virado HSH, esse S aqui já estaria fazendo um ramizinho, Mas não tá. Não sei dizer agora. Mas essa captação aqui. É uma captação que tem essa característica de ter um som mais fechado, mas ter um ganho maneiro. E tem um timbre que é legal, mas é bem característico de você tocar com distorção, com alto ganho, com aquele som mais anos 80. Essa guitarra aqui é excelente para você. Tipo, tu tem uma banda que toca esse som anos 80, isso aqui é uma super extrato fantástica para você fazer esse teu som mais anos 80 aí. Mas eu não acho que ela vai muito bem com o drive, tipo aqueles sons de. que hoje em dia eu chamo de que eles são torcoatesco tá ligado que o Torquato mostra nos vídeos dele eu vou tentar abrir um outro aqui espera aí vou esperar ele carregar o element tacar tá esse som pro ó. ó tá aqui tá no modo aí do ó agora veio um ramezinho, nós estamos usando aqui a captação é... meio e braço ó. Não vai tão bem quanto a guitarra com um timbre de single ao e meio ao único também hum, é, single, ou humbucker single, não, não, não tenha, sabe? Falta alguma coisa. Não é a mesma coisa que as outras guitarras que eu tenho que respondem melhor nesse som mais limpo, sabe? Embora não seja ruim também, não tá ruim, ó. sei que aqui agora limpei metade do do, do volume e ó, para você ver, eu vou abrir um, só um pouquinho. Perdoa meu shortinho, gente, tá calor aqui, eu não liguei o ar condicionado para não ficar fazendo barulho no microfone. Tá ligado? Para mim falta algo nesse, nesse timbre aqui. Eu não acho que essa captação responde bem ao clean e ao drivezinho. Ela responde bem na distorção, no som com mais ganho. No drive mais forte, no drive de solo. Isso é uma primeira característica que me desagrada. Vou, ó, vou voltar ela para o quádruplo aqui para você ver como que fica. Ó. Volume todo. É meio braço, agora só o braço. ó. Isso aqui é aquele som de sempre que eu trago aí, que é o Dumble com o TS-808. Mas lógico, você só tem essa guitarra, você vai usar ela ela vai funcionar bem para você tocar todo tipo de coisa. Mas, na primeira oportunidade que você tiver financeira, é fato que você vai querer comprar um instrumento com uma dinâmica mais interessante para sons mais limpos. É uma primeira coisa. Um segundo detalhe que essa captação tem, que, que me deixa mas esse é um nível de detalhismo que você só vai pegar daqui muito tempo se pegar, sabe? E não é nenhum mérito. Só dizendo que o captador e se tiver alguém entendido aí que quiser me refutar com educação pode. O captador gera um campo magnético para captar o time das cordas. Se você tem aqui três captadores de... embaixo das suas cordas aqui, quanto mais perto da corda, mais ele exerce esse magnetismo puxando a corda e consequentemente captando o som dela tem guitarristas por exemplo caras como o Malmsteen por exemplo, ele não usa o captador do meio em hipótese alguma basicamente, nem sei se está ligado e aí ele afunda o captador do meio é, dentro do instrumento na risca do, do escudo lá para baixo e sobe os outros dois, por que ele faz isso? porque ele ganha sustain partir do momento que o campo magnético do captador não tá prendendo as cordas, ele ganha mais vibração na corda e ele ganha mais punch no som desses captadores. Nessa daqui, ó, eu não sei se dá para ver, eu subi esses captadores recentemente para testar, mas eles, eles ficavam mais para dentro. Porque, cara, se você tem dois, três singles e um cara que é um gênio afunda o do meio para os dois ficarem mais perto da corda e assim você não perder a afinação e não perder susten. Imagina com três paradas dessa aqui. Então assim, quando essa guitarra veio na minha mão, a primeira coisa que eu notei, eu estava usando a Tajima JA nessa ocasião e a Les Paul, como guitarras principais, é uma guitarra que tinha dois captadores e uma com três, mas que não são tão fortes em magnetismo quanto essa. Primeira coisa que eu notei é que nem por um decreto eu conseguia que essa guitarra batesse a oitava afinado. Ficava sempre um... Brrr, dando uma, uma, um negócio esquisito. Sempre tinha uma questão esquisita. Hoje aqui eu subi mais eles. E por enquanto estou tranquilo. Mas eu não fui também regular a guitarra etc. Aí a minha solução foi afundar mais eles. Para dentro do, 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 da moldura aqui. E deixar eles mais de longe. E aí eu fiquei com um som menos agudão. Menos abertão. Mas com uma afinação legal mais estável. isso é um outro ponto. Mas são captadores legais. Que funcionam bem. É, e aí, eu cheguei a botar de Marvel nessa guitarra aqui, no braço, um de Evolution, que ficou absurdo, mas logo na sequência eu botei esse de Evolution naquela gem branca que tá ali atrás e voltei o quad Rails aqui para essa guitarra aqui. Como eu tava falando para vocês, aquele, aquele timbre lá era uma tentativa de fazer um som de Van Halen. Nesse tipo de som, ela vai muito bem. E aí, ó, vou mostrar para vocês aqui um timbre de nessa onda de Van Halen. Ó. Você tem esse som aqui? Pera aí, deixa eu está muito absurdo nosso vídeo, esse som. Só um pouquinho, pá. Ó. É uma distorção como qualquer outra. Captador de ponte porque o cara não usava captador de braço. Mas olha o que acontece quando você liga um coro junto com isso. Você, você vira, acha que ele virou Van Alice, <music> Tu se sente o próprio Ed Van Halen quando tu bota o coro junto com essa distorção aí. Ó. Nem sei fazer isso. um pouquinho do som aí com a tentativa de flanger aqui de um plugin que eu peguei aleatório Só para explicar para vocês como é que tá a cadeia de sinal desse, desse time aí meio Van Ralesco Esse flanger eu vou ignorar, mas é, do, é o flanger BlueCat Tem um, um clone aqui da Nembrini Audio, que é gratuito O Neural Amp modeler tá com EVH 5153 que eu peguei no Tony Hunt E o IR é daquele canal daquele garoto Obi-Wan é, você encontra aí, Obi Juan. Escreve o canal dele, canal com pouco inscrito. Vai lá, se inscreve lá e fala que veio pelo Paulinho Filho. Que com certeza que o cara vai gostar de você se inscrever lá. Ele tem bastante timbre de neural Amp Modeler e vários Impulse Response. O moleque toca muito. Então dá uma olhada lá e manda lá um salve pra ele. Fala que veio pelo meu canal. É, o, o, IR dele é, o IR Obi juans Greenback e Black Shadow. Aí depois disso, tá entrando no Chorus WS1 da Mercurial, Mercurial, que é, o, é gratuito também. O delay é aquele tradicional que eu sempre mostro, o Nest DLA Mark III, e o Epic Plate é o reverb. E é só isso. E o som tá desse jeito aí. Para arrematar, essa guitarra é maneira, é legal pra caramba. Eu tá no meu planejamento, eu tenho aqui três captadores. Tem um, um de meio da é um Fender Daquelas guitarras vender mexicana, mas o captador de meio é uma captação que eu basicamente não uso. Tenho para botar no, no braço e no, no na, na ponte dois captadores Flair, a Unico 5 de saída altíssima. Eu pretendo colocar ne, nela esses captadores aí para ver se ela responde de um jeito mais orgânico. Um outro motivo do porquê eu não uso muito ela, eu acho que o visual dela também não combina, e isso é uma parte importante quando você escolhe o instrumento mesmo quando você é iniciante, quando você é mais iniciante, se você é mais iniciante está assistindo aqui meu vídeo, tenha em mente que uma guitarra Les Paul, uma guitarra extrato esse tipo de instrumento, Telecaster, etc. Esse tipo de instrumento é um instrumento mais heterogêneo. Você vê gente tocando todos os estilos com essas guitarras, tocando metal com Les Paul, blues com Les Paul, heavy metal com Les Paul, hard rock com Les Paul, blues com Les Paul. Acho que já falei blues, né? Jazz com Les Paul. Tem gente tocando lespo, tudo com Les Paul, tudo com extrato. Não tem guitarra. Vai comprar uma primeira guitarra? Tenta comprar uma guitarra que não seja muito diferentona. Muito de um estilo assim, que fica datado rápido, sabe? Não, porra, eu sou metaleiro, vou comprar logo um rabo de peixe. Pô, não faz isso. Não faz isso. Depois vai ser uma guitarra difícil de você repassar se você desistir, sabe? Não. Tente começar com uma guitarra mais heterogênea, mais estratão assim. Porque hoje, assim. Naquela ocasião que eu queria... Tipo, quando eu comprei a corte, porque eu não consegui comprar essa, pô, eu teria ficado uns seis anos que naquela usando aquela corte, eu teria ficado seis anos tocando com essa guitarra direto. que eu comprei aquela corte lá, e só uns três anos depois eu fui arranjar uma outra extrato Frankenstein, que foi a Frankenstein 1, pra poder ficar alternando, porque entrou na minha mente só três anos depois que se eu tô tocando num lugar e minha corda arrebenta, eu não tenho o que fazer com aquela guitarra. Não, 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 não é fácil de trocar corda. E é um negócio que, além de trabalhoso, você no meio de uma música arrebentou a corda, acabou a guitarra, sabe? Enfim, passei a, a sempre manter junto quando eu estou usando guitarra de Floyd Rose como principal, eu sempre tenho uma guitarra que não é Floyd Rose como secundária. Então, é um, um primeiro ponto. Então, pense no visual para fazer o que eu faço hoje. Se eu fosse comprar uma guitarra, compraria essa? Não, não compraria. Mas eu gosto dela, claro que eu gosto, eu adoro essa guitarra. Mas para fazer o que eu faço, ela não não é muito, sabe? Não é a melhor opção. De sonora e não é a melhor opção de visual, assim, porque normalmente você vai tocar um som mais tranquilo, um, um pop-rockzinho, eventualmente um bluesinho e tal, que é o que eu faço. Um som mais MPB às vezes, recentemente agora é o que eu estou mais fazendo. E aí, um instrumento desse não, não tem muita cara de um projeto desse tipo. Aí ah, a extrato casa é melhor, aquela minha outra guitarra custom lá, casa é melhor, a casa é melhor. As outras instrumentos, já tem até a Gen, casa melhor, que eu já, já fui com a Gen e o som super funciona. Mas eu fui com a Gen uma vez só. Com as outras eu já fui várias vezes. Com a STRATO e aquela guitarra custom minha lá. foi eu basicamente é. só vou com elas. Essa daqui tem essa questão, a questão visual e a questão sonora. Eu vou trocar os captadores e ver se de repente na questão sonora ela passa a se encaixar mais com o que eu faço. E aí posso até eventualmente tentar e com ela. Porque assim, em questão de confiabilidade do sistema Floyd Rose, essa guitarra é a melhor que eu tenho. Ela de fato, vocês estão vendo aqui, eu esbagacei e. Sabe, a galera geralmente, pô, faz isso aqui numa guitarra Floyd Rose aí aleatória, só ela não resiste, ó. E a guitarra continua aqui íntegra Então assim, em questão de sistema Floyd Rose Ela continua sendo a que melhor funciona E fui eu que regulei a guitarra que eu peguei ela desmontada lá em São Paulo né? E essas cordas estão nessa guitarra Há três anos já Aí antes que você fique estarrecido Ela não está com visual escroto continua maneirinha, legalzinha, não é elixir. Na época eu fiz um vídeo no outro canal, quem for mais antiga do outro canal vai se lembrar, falando das cordas Solês Groove, que vinha com duas sol, duas si e duas mizinha. E são cordas que vocês viram aí, o timbre permanece, e pegando afinação, três anos que agora corda tá na guitarra. Quase não usei? Quase não usei. Mas não ficou enferrujado a ponta de ficar vermelha, até porque eu não suo muito na mão, meus dedos geralmente ficam secos, ó. não sei que não dá para ver, mas... Tá sempre seco, minha mão, mesmo estando com um calor absurdo, minha mão tá seca. Se pintar uma oportunidade de você comprar uma guitarra dessa daqui e ela tá no teu estilo, compre, vale a pena, porque é um instrumento que você não vê todo, todo dia, é um instrumento que é muitíssimo bem construído, muitíssimo bem construído. É, não tenho certeza, mas essa guitarra, eu acho, um, eu já tinha, eu vi na internet uma vez, que eu não sou muito enganado, o corpo dela é de mogno, eu acho. E o braço de Maple, mas é um Maple muito bonito, lisinho, ó. não tem muito. não tem figuração na madeira assim muito diferente. Você tem a emenda ali, muito bem feita, lisinha também. É um baita de um instrumento, super consistente. E assim, ainda tem um detalhe, ela vinha de fábrica à venda, dá até para você ver que tem uma, um negócio aqui, uma fundura. Com aquele de Tuna do Ed Van Halen que você prendia aqui, e aí você conseguia puxar para dropar a afinação dessa sexta corda aqui. E aí, só que meu primo não sabia onde tava, na hora, nas peças lá da guitarra essa parada não tava, e é um troço que é até caro de você comprar separado, mas tudo bem, é o que eu não iria usar, porque toda vez que eu tentei usar isso com a guitarra era dele, nunca ficava a afinação 100% e ainda dava uma zoada na afinação das outras cordas. Aquilo ali eu acho que é relativamente inútil e ainda passava por cima da, da, daqui dessa parte tinha a chance de ficar arranhando a guitarra de fato tem uma marca aqui ó e aí a única coisa que eu fiz foi trocar o parafuso que tinha aqui era um parafuso grandão para encaixar aquela parada daqui do grande normal aí eu troquei pelo parafuso padrão dessa ponte aqui menorzinho e eu uso ela como uma ponte normal sem aquilo até porque aquilo não faz parte da ponte né então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, é, deixe aí nos comentários o que você pensa a respeito desse instrumento aqui, se pintar uma guitarra dessa, se você tiver alguma pergunta para fazer, para poder fazer uma compra segura, bote aí no comentário aí, se inscreva se não for inscrito, aciona o sininho da notificação, deixa um like, aqui na tela eu sempre coloco, provavelmente aqui embaixo está aparecendo ou vai aparecer em breve, outros dois vídeos do canal para você continuar assistindo e o botão de se inscrever, então por favor interage aí, continue assistindo. Se não tiver nenhum vídeo que te interessa, clica no, no logotipo do canal aqui embaixo, na minha foto, e vai, quando abrir a página, dar essa moral e assistindo, porque quando você maratona os vídeos do canal, você dá um recado importante para o algoritmo e me ajuda demais no crescimento aqui do canal Improvisual. Não, mas é isso, eu vou ficando por aqui. Grande abraço para todo mundo, fique todo mundo na paz e fui.